Fala aí, galerinha do YouTube, pessoal que acompanha nossos vídeos aí, pessoal, beleza? Bom, galera, seguinte, fizemos a laje, trouxe até um inscrito aqui, ó, Leandro Sonoro. Leandro Sonoro falou que ele ia ver de pé, impermeabilizante reboco concreto do pulo do gato. Então é o seguinte, e aí, chefe, que gostou da água aí dentro? Cara, impressionante, impressiona. Agora esse teu tênis aí, se não tivesse esse solão aí, ele ia molhar, hein? Pessoal, é o seguinte, ó, aqui tá a laje, vou dizer uma coisa pra vocês, um segredão, tá? Como é que você faz pra furar uma laje? O pessoal fala assim, ah, mas eu não vou ter tempo pra ficar molhando a laje por 7 dias, você não precisa. Terminou a sua laje, você pega uma massinha, tá vendo? Pegamos uma massa aqui no canto pra não afetar a casa do vizinho, fizemos uma massinha aqui, ó, ó. Uma contenção, se você olhar, essa contenção nós usamos também, tá? O nosso impermeabilizante, ó. Tá vendo? A água nem para lá, ó. Aí o que acontece? Essa massinha não tá deixando a água sair. Aqui, ó. Pra vocês verem aqui, ó. Tá vendo? Aqui tem uma contenção, tá? Ó, tá cheio d'água. Pra essa água não vir pra cá, ó. Você vê que não tá molhada a tábua, tá vendo? A água não vem pra cá, tá? Então a gente faz uma massinha na borda da laje e enche ela d'água. Assim é que a gente faz uma cura, tá? Quanto tempo, Escola, eu posso deixar aí? Você pode deixar aí se você quiser 15 dias. 7 dias já é suficiente para a cura inicial. Essa é uma forma barata de fazer uma cura, tá? Para quem não pode aí usar um produto mais caro, se você puder, tiver condição, eu te indico aí um produto chamado Smart Resina, tá? Que é uma cura química. Se você não tiver condição, para você que é mais simples, eu gosto sempre de lembrar do público mais simples que não tem condição de ficar gastando dinheiro, tá? Então esse aqui, ó, ó, é uma cura debaixo d'água, tá bom? Aí, ó, ó, cheio d'água. Impressiona. Impressiona, né, chefe? Impressiona. Agora tem um detalhe, tem um detalhe. A gente fez isso aqui, a gente bateu essa laje ontem. Meia hora depois a gente encheu d'água. Tá, pessoal? Agora vamos ver como é que tá lá embaixo com essa água toda. Vamos ver se tem vazamento lá embaixo. Então vamos lá. Vou mostrar essa daqui que nós passamos o impermeabilizante. E vou mostrar aquela lá, ó. Aquela lá nós enchemos de água também. Aquela lá não tem impermeabilizante. E essa daqui tem impermeabilizante. Só que a gente fez. Jogamos água aqui e jogamos água lá. Lá, a laje já puxou a água toda. Aqui não. Aqui, ó. A água tá aqui, ó. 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 Beleza? Agora vamos ali embaixo ali. Vamos ver como é que tá ali embaixo. Aqui, ó. Tá vendo? Essa aqui é a laje batida. Lembrando que isso só vai ficar 100% curado, pessoal, daqui a mais ou menos 7 dias, tá? Então, assim, nós enchemos de água. Caso você faça aí, dê uma gotinha, alguma coisa, fica tranquilo. Daqui a 7 dias ela tá blindada. Porque aí é o tempo que o concreto, com 7 dias, ele cura. Em média 75% dele, tá bom? Isso aí é só para vocês terem uma noção de como que tá essa laje aí, beleza? Então tá aí, ó. Agora eu vou mostrar para vocês uma coisa. Vou mostrar para vocês a de lá que a gente jogou água ontem, para você ver que não vai ter água lá. Por quê? Porque ela puxa para dentro dela, tá bom? Galera, agora aqui, ó, vou mostrar para vocês que a gente fez a massinha. Ó, mesma massa, olha aí, ó, água, jogamos, ó, o que aconteceu? A laje puxa para dentro dela, ou seja, aqui já não tem mais água. E aí se a gente joga mais, ela vai descendo, tá? E aí tem que ficar enchendo, mas é só para mostrar para vocês, ó, ó, tá seco, chega, tá quente aqui, ó, tá? Tá vendo a massinha, ó, em volta dela, mas aí, ó, não tem água mais. Mas a gente vai encher mais, tá bom? É isso aí, pessoal. Queria mostrar isso pra vocês. E vamos que vamos, porque tem muito trabalho pra fazer. Valeu, galera. Até o próximo vídeo.